Essa faz uma revelação chocante sobre a sua vida. Olha, eu vou falar aqui o que está na notícia da tv.ol.com.br, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like e deixa o seu comentário. Vanessa enfrentou problemas para aceitar seu corpo na infância e adolescência. A filha de Zezé Camargo e Zilu admitiu que a pressão para se ver magra era tão grande que tomou remédio para emagrecer escondida quando tinha 12 anos. Segundo o relato da cantora, as mudanças da puberdade a fizeram enxergar suas curvas de forma negativa. Eu fui uma criança magrinha até que a puberdade chegou e mudou meu corpo. Meus seios se desenvolveram, minha coxa ficou mais grossa e passei a ter barriga. Por causa disso, tive muitos problemas. Aos 12 anos, tomei remédio para emagrecer escondida, revelou ela em uma entrevista à Vogue Brasil. Ela, que já contou ter sofrido de TOC, transtorno obsessivo compulsivo, diz que seu comportamento começou a mudar até nos momentos de lazer e descanso. Nas férias eu queria ir para o spa e quando ia para a praia eu ficava curvada para esconder a barriga. Vanessa destacou ainda que sua vida sobre seu corpo mudou após iniciar a carreira artística nos anos 2000. Essa cobrança sempre fez parte da minha vida como mulher. Eu tinha muitos problemas com peso. Eu rejeitava meu corpo. Só me aceitava quando estava bem magra. Na vida, sempre vai ter alguém mais bonita e melhor do que você. Ela disse que conseguiu retomar o controle das suas emoções. Com o tempo, fui entendendo e aceitando minha pochetezinha, a flacidez, e busquei ter outro olhar para a vida. Tentei focar na saúde, no bem-estar, agora estou vivendo outro processo com a idade. Mãe de dois filhos, a minha juventude ficou para trás, o rosto vai mudando. Isso me faz questionar se ainda posso cantar música pop, mas a Madonna está aí para provar que podemos tudo, riso, brincou ela. Outra dificuldade que Vanessa enfrentou na carreira foi com relacionamentos profissionais tóxicos nos bastidores da indústria musical. Eu acreditava no bem das pessoas, na capacidade delas, mas há indivíduos que não escolhem um caminho legal. Muitas vezes me senti usada, perdida, vi que existem interesses, lobby, mentira, falsidade, e eu fiquei no meio de uma guerra. Eu me tornei uma marionete na mão de muita gente, lamentou. Até sua própria vaidade a atrapalhou. É claustrofóbico viver uma carreira em que é preciso estar o tempo todo fazendo sucesso. Entendi depois que não somos um produto, somos seres humanos, finalizou. Deixa aí o comentário de vocês sobre esses conflitos de Vanessa.